Bom, me chamo José Armando, eu tenho 18 anos e eu sou aluno do Centro de Transformação da Unidade do Ceará. O objetivo de desenvolver esse medidor de temperatura e umidade no tempo real, ele surgiu a partir da necessidade que as unidades tinham de farmácia dos amigos do bem de ficar em conformidade com a Anvisa. Então, a gente contou com a colaboração de um dos membros da instituição, da área do TI, que é o Vitor. Então, a gente teve esse treinamento de 3 dias e a gente fez a elaboração e a montagem desse sensor de medir a temperatura e a umidade. Ele envolveu várias técnicas, porque é um processo complexo, que está se tratando de uma prototipagem eletrônica, então a gente envolveu a parte de manipulação de códigos de programação, mas também teve a integração de componentes físicos eletrônicos. A gente obteve um resultado muito bom, porque a gente conseguiu desenvolver aparelhos para todas as unidades de atuação, e um detalhe muito importante é que elas podem ser acompanhadas remotamente através da internet. Se não tivesse essa atuação dos amigos do bem, seria um sonho que eu nem teria, porque esse sonho veio a partir do meu primeiro contato com a informática, que foi no Centro de Transformação.